Brasil, Cristiane! Com a bola nos pés, com domínio, com habilidade e na velocidade. É isso que tem que fazer, tem que botar a bola no chão e tem que ir pra cima. Bacana, legal. Olha a Cris, botou na frente, se sair é um golaço. Pé direito, bateu! Olha o gol, dança, balança, faz a festa, olha o gol, gol do Brasil! Um golaço da Cristiane! Vai encomendando a final e ela bateu de direita e ela canhota. Tirou da Angra, quarto gol, 4 para o Brasil, 1 para a Alemanha. Mas nem o mais otimista podia imaginar isso. Marta faz o cruzamento. Passou essa pela Cristiane, pegou Simone. No rebote foram 2 brasileiras na bola. Sobrou ainda para Cristiane. Olha que golaço! Golaço! Cristiane do Brasil! Consciente, ela levantou a bola, tocou, bola pro fundo do gol. Cristiane, de novo Cristiane, camisa 11. Ó, já se mandou a Marta, se acertar o passe da ligação, a Marta tá atrás da zaga pela meia direita. Tá a chegada da Érica, a Cristiane tá entrando, que beleza! E só saiu o gol por causa da velocidade da Cristiane. Ela tem a inteligência na saída da goleira de dar um tapinha sem força. Não precisa chutar forte. Essa é a diferença da jogadora que tem essa habilidade. Marta, vai lá pra dentro. Tá chegando. Bola virada. Vai pegar de primeira. Espetacular no tiro da Cristiane. Ela pega de voleio. Olha lá, Jorge Mendonça. O entrosamento que tem a Marta Cristiane, né? Parece Pelé e Coutinho mesmo. Muita coisa errada. É, você tem que ficar esperto, você... Olha aí. Olha a Zang, deixou pra Cristiane. Não, Cristiane. Iniesto vai fazer um golaço, golaço. Mas que pintura! Tinha que entrar essa bola. Tinha que entrar essa bola. Ela fez tudo perfeito, Luciano. Ela fez tudo perfeito. Ela é uma jogadora extraordinária. Vai bater pro gol, não, cruzamento. Olha a liberdade! Golaço do Brasil! Do Santos! Cristiane! Da Maurine. Bola esticada no campo de ataque, no costado da zaga para Cristiane. Vamos ver a Cristiane. Dominou, chegou a zagueira. Tomou a bola entre as pernas, desceu Cristiane. Sai da meta, goleira Sofia! Ela passou pela Alina como se não fosse ninguém, Neto. Na verdade é uma sacanagem, né? O que ela joga é brincadeira. Olha, ela deu a caneta, aí ela vai e tenta dar o chapéu, ó. Infelizmente, pra ela, a bola sai. Daniela. Lançamento de pé direito lá no campo de ataque. Chegada boa para o Brasil. Boa descida na direita. Tentativa do chute pro gol! Cristiane! Faz o 6º gol do Brasil, o 4º dela no jogo. Faz um golaço pra cima da Carla Vrai. Goleira, tá aí a Cristiane, tá merecendo, tá batalhando, tá fazendo coisas incríveis no Pacaembu. Cruzou, olha o gol. Num lindo lance de Cristiane, numa assistência no cruzamento. Dani, Cristiane. Quando ela arranca, a torcida fica de pé. Cristiane! Linda finta, bola de um lado, ela do outro. Que assistência, Marta! Gol do Brasil! A Cristiane, que é uma jogadora espetacular, eu acho que ela é um fenômeno jogando. A velocidade, o drible da vaca que ela deu. Parabéns a essa seleção brasileira, que tem orgulho de trabalhar. Que jogaço! Botou na frente, vai dar para chegar no fundo. Dividiu, dividiu e ganhou. O cruzamento, a chance do gol! Gol! Cristiane do Brasil! Cristiane, o toque de cabeça pro fundo do gol!
Tá precisando de laterais nesse jogo também. Não tem. Meio campo não chega e laterais estão nulos. Cristiane girou, bateu pro gol. É do Brasil! O talento resolveu. Cristiane! Aqui ao lado da Cristiane. Cristiane, que hoje acabou decidindo uma partida difícil, sofrida para o Brasil. O que você pensou no momento daquele gol, Cris? É bem complicado, né? A gente estava tendo um pouco de dificuldade, acabamos tomando dois gols por bobeira, mas ai, graças a Deus deu tudo certo. Acho que ali eu nem pensei muito, eu dominei, já bati e deu tudo certo. Graças a Deus. Batuque, balanço, swing, praia e carnaval. Hoje no pé do morro tem ensaio geral. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Dois dias sem dormir, chega domingo de manhã. Fica difícil passar sem um banho de mar. Tem a distância, a lotação, tumulto e então tô no favelinha, peguei fora da linha. Meia Copacabana é o ponto ideal. No ponto final, o rebu é total. Pula pela janela pro monte é bombar. Suando no asfalto, suando na areia. Quando chega na água, vou me acabar. Quando chega na água, jacaré é o que vai dar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O globo salve doce, dragão chinês. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O globo salve doce, dragão chinês. Tô no rango desde a rua, e a lombra bateu. O jogo é assim, e eu sou mais o meu. Tô com a geral no bolso, garanti meu lugar. Vou torcer, vou xingar pro meu time ganhar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Dentro da área, ela é mortal. Por isso que ela joga muito e é uma das melhores atacantes. Ela cheira gol. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O globo salve doce, dragão chinês. Tem limão, tem mate, melancia fatiada. O globo salve doce, dragão chinês. Tô no rango desde as ruas e a lombra bateu. O jogo é cinco e eu sou mais o meu. Tô com a geral no bolso, garanti meu lugar. Vou torcer, vou xingar pro meu time ganhar. Porque eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Não precisa ser de placa, eu quero ver gol. Eu quero ver gol.